Bom dia a todos aí, sejam todos bem-vindos nessa manhã de 20 de julho de 2022. Hoje, para falar sobre Employer Experience, o que é, quais as vantagens e como criar a jornada do colaborador em sua empresa, a Fabiana Poletti vai nos falar. Ela que é consultora e mentora em gestão de pessoas, analista PDA, Headhunter, Personal Professional Coach. Deve ter pronunciado o professor no curso certinho, tá, professor? Fabiana, muito obrigado aí pela sua participação aí, pela sua palestra, assim. E tá com você aí, se apresenta aí e nos fala o que é Empower Experience. Bom dia, pessoal. Muito obrigada por estarem aqui para me assistir. Na verdade, eu quero dizer assim, Nilmar, que não é para ser uma palestra, né? Uma conversa, um compartilhamento aí. E para que tanto palavreado em inglês, né? Employee experience, e assim vai, né, Luciana? Mas é o mundo globalizado aí, né? Eu vou compartilhar minha tela, então, com vocês. E aí eu não vou enxergar todo mundo aí, vocês vão gritando aí, falando alto. Apesar de eu ser uma headhunter na área de tecnologia, a tecnologia, né, 50 a mais fica um pouco assim, prejudicada, digamos assim, né? Mas vamos lá. Deixa eu compartilhar aqui. Ah, certinho, Nilmar? Apareceu? Certinho, pode ir, tá? Legal. Então, assim, a gente coloca aqui como EE, né? Ou tem gente que traduz o Employee Experience com EX, né? E o que que é esse palavreado todo aí, né? Então, aí que a gente vai falar um pouquinho, né? O que eu quero combinar com vocês é que aquilo que eu falar e que não couber, vocês fazem que nem aquela musiquinha, né? Desenrola, bate, joga de ladinho, né? Joga de ladinho aquilo que talvez não encaixar, não servir, porque às vezes a gente faz um exagero, né? Para que algumas coisas encaixem, né? A gente sabe que generalizamos algumas questões, né? Então, falando um pouquinho de mim, né? O nome da minha empresa é consultoria, leva o meu nome, consultoria em gestão de pessoas, Fabiana Poletti. E aí vocês estão vendo uma mocinha sentada no colo de uma mãe, né? Aparentemente, segurando aí na mão. Essa mocinha sou eu, né? Lá quando eu tinha, há 50 anos atrás, né? 51 anos atrás. E aí a gente olha para trás e vê o quanto a gente cresce em todos os sentidos, né? A gente cresce fisicamente, a gente cresce mentalmente e cresce profissionalmente. E assim são os nossos colaboradores, né? Todos evoluem e todos podem evoluir. E se eu me lembro meu pai me dizendo assim, hoje em dia meu pai ainda fala: Nossa, eu me lembro de ti assim com cabecinha baixa, de tão tímida, né? Como as coisas mudam. Então, é sim possível mudar as pessoas, os colaboradores. É uma coisa de um mês para o outro? Não é, né? Eu estou chovendo no molhado aqui para vocês, por isso que eu digo que, né, tem coisas que a gente joga lá para cima, exagera. Mas alguns empresários e a gente, como RH ou como, enfim, o líder, ele tende a achar que é rápido, né? E uma mudança de cultura e uma mudança de algumas coisas, já dizia o Falcone, mudar, você pode levar uns 5 anos para você mudar uma cultura da empresa. Não é algo mágico de um dia para o outro, né? Então, eu trouxe essa figura para a gente relembrar, né, o quanto o desenvolvimento acontece, sim.
E o nosso propósito aqui na consultoria é de cuidar dos profissionais. Eu posso dizer que é conectar profissionais. Esse é um dos nossos propósitos. Cuidar é assim, parece tão materno, né? Mas a gente sempre fala que em gestão de pessoas, o líder verdadeiramente tem que cuidar das pessoas. Por isso que existe aí numa na, na nos livros, né? Fala que em média um líder, para ele dar conta dos seus liderados, ele uma média aí ele teria uns 8. Vocês já ouviram sobre isso? Eles teriam umas 8 pessoas no guarda-chuva deles para darem conta de olhar um por um. Porque senão alguém foge, alguém sai do rebanho. Lembram a história do pastor e do rebanho? Né? Alguém foge, você não consegue administrar 30, 20, 100. Claro, você como CEO, sim. Agora, quem, o teu líder direto, né? O teu liderado direto, né? Não pode passar de 8 pessoas, mais ou menos, tá? Porque senão a gente já não consegue mais cuidar, a gente não consegue mais olhar, a gente não consegue mais reconhecer e tantas outras coisas que a gente precisa fazer com esse liderado. Então, o nosso propósito na consultoria é verdadeiramente cuidar. Eu vou cuidar do profissional em si? Não. Mas eu vou cuidar para que a empresa cuide. Então, generalizando, o nosso propósito na consultoria é atuar de forma que a gente consiga impactar o profissional lá na frente do trabalho dele, né? Na cadeira dele lá, né? E essa é a minha história. Essas são as minhas histórias. Eu não posso deixar de falar de mim. E quando eu estou falando de mim, eu já estou contando um pouco daquilo que a gente faz, né? Do que pode ser um insight para vocês. Não posso falar da minha empresa sem essas pessoas aí. E aí eu me lembro que a Elaine Peinado, a Alessandra, né? Eu dei uma olhadinha naquilo na fala e no tema delas. Converge exatamente com aquilo que eu vou falar aqui. É muita coisa repetida, inclusive. Porque elas falam nas gerações. E vocês contribuíram muito, né, Nilmar? As pessoas interagiram assim, poxa, como é difícil você lidar com gerações. E vejam que eu estou numa geração aí e elas estão em outra, né? Tá na cara aí. E a gente se ajusta muito bem, né? E eu sempre falo que aquilo que eu faço, que a gente faz, a gente precisa colocar na prática também. Aquilo que a gente fala, a gente precisa colocar na prática. Isso é muito importante. Talvez um insight para vocês, né? Aquilo que eu estou entregando para o meu cliente externo, eu estou fazendo internamente também. É fácil? Não, porque são moças, meninas aí, 30 anos, 20. A mais nova, acho que tem 23, está se formando amanhã, inclusive, em psicologia, e são ideias diferentes, mas ideias que me desafiam o tempo todo, né? Que eu tenho que muitas vezes ir para trás e dizer, poxa, ela tem razão. E às vezes a gente, como líderes, como CEOs, às vezes a gente não para para ouvir um jovem que entra. E às vezes um estagiário que entra com uma visão diferente da gente. E como isso me faz crescer como líder? E como a gente vê isso nas empresas? Um pequeno detalhe, uma vírgula, faz a diferença e a gente compartilha as ideias aqui, sabe? E essas ideias elas vão crescendo tanto que aí elas se tornam, a gente vai ajustando. Poxa, o que que uma pessoa está vendo ali? Essa uma dessas meninas, nossa, ela viu desse jeito. Então, se ela viu desse jeito, o meu cliente também vai ver desse jeito. Como que a gente pode fazer para ajustar isso?
E aí eu já estou falando de employee experience, tá? Desde a hora que eu mostrei a minha foto com a minha mãe, né? Porque isso é, achei engraçado, o Nilmar falou, as pessoas vão achar que employee experience, que é traduzindo, é experiência do colaborador, que é a experiência em termos de tempo, né? Ai, quantos anos de experiência a pessoa tem? Não, employee experience é a jornada do colaborador, do cliente interno dentro da minha empresa. Então, como que essa jornada, todos aí têm liderados abaixo, como que eles estão vendo a jornada deles dentro da empresa? Como, eles estão vendo como algo prazeroso, como algo que está contribuindo na evolução deles e da empresa também? Eles estão tendo orgulho disso? Isso faz uma diferença enorme. Aí, ainda olhando, deixa eu ver outro slide, que eu já não me lembro mais. Ainda olhando aqui, essas meninas, a gente pensa, nossa, que mundo perfeito! Não é perfeito, porque pessoas já saíram, né? Eu tinha uma colaboradora que me desafiava muito, e eu me lembro de um cliente me dizendo assim: Fabiana, essa menina que eu contratei, ela me tirava muito do rumo. Ela me desafiava o tempo todo. E eu posso te dizer, com ela eu aprendi demais. Aquele colaborador que está lá quietinho, que não te dá problema, né? Talvez está fazendo o papel dele, pode estar fazendo muito bem, pode ser mediano, mas aquele que te instiga, que está ali em cima. E essa colaboradora, ela ficava o tempo inteiro. Fabi, terminou lá? Fabi, não sei o quê. Ela me, a cada momento, ela vinha, né? Claro que a gente fez os ajustes, mas ela me fazia lembrar dela, me fazia sair da minha zona de conforto e sempre pensar, nossa, será que ela também está satisfeita? Será que eu supri aquilo que ela me pediu, né? Então, é extremamente agregador, muitas vezes, você ter alguém que sai, que é diferente. Como é o diferente é complementar. E é a experiência do colaborador. É você não contratar o mesmo igual a você, que é uma tendência. Aí eu vou contratar as pessoas que têm os mesmos valores, diferente de contratar pessoas que são diferentes, que têm competências diferentes. Aí eu coloco um pouco aqui dos valores da nossa empresa, que também é a experiência do colaborador, né? Se eu não tenho, aí sim, se eu não tenho uma dessas pessoas que tem, por exemplo, pessoas ao centro, que se importa com as pessoas, ou que eu já vejo lá na entrevista, ou que eu já percebo no, nos primeiros dias aí, que não se importa em dar uma resposta, que não se importa em dar um retorno pro cliente, ou então fazer aquilo tudo meia boca, eu já percebo que essa pessoa não tem esse valor que é pessoas ao centro, né? Se essa pessoa não tem um relacionamento saudável comigo, o que que é relacionamento saudável? Uma adaptabilidade, uma conversa franca, ser ela mesmo, eu já começo a perceber que essa pessoa não faz parte do time, né? Que talvez seja alguém que tenha que sair. E aí a gente entra propriamente dito no contexto, né, do que é o employee experience. Eu vou pedir para alguém ler para mim a primeira frase, para não ficar só eu falando aqui com minha voz. Nilmar. Ah, é, beleza, então.
Tudo que leva ao sucesso do nosso colaborador, ou melhor, nossa cultura, deve fazer parte do Employer Experience. Mark Levy, Airbnb. Ler a outra parte também. É a soma de todos os pontos de contato que o colaborador tem com a empresa, desde o momento em que torna candidato até se tornar um ex-colaborador. Bersin by Deloitte. Então, a experiência do colaborador é diferente daquela experiência, né, Nilmar, de tempo de casa, né? É o passo a passo dela lá do primeiro momento em que ela faz o cadastro dela de currículo. Como é que foi essa experiência dela? Ah, mas eu tentei trabalhar lá no... Vou dar um exemplo aqui. Lá no, do Elcio, lá na Eco Centauro, mas eu não consegui fazer o cadastro. Ah, não! Gente, nem se cadastra lá, porque não dá. Eu tento entrar lá no site, só cai. Eu tento entrar no Trabalhe Conosco, eu não consigo me cadastrar de jeito nenhum. Ah, gente, o que que essa pessoa faz? Ela espalha que nem cadastrar ela não consegue. Ou então ela está tentando falar com o RH, tentando mandar um e-mail e ninguém responde, né? Então, isso já é uma experiência, é o primeiro passinho lá. Ou então ela chega, faz uma ligação lá para a empresa. Ah, eu quero falar com o RH, não tem um parto para falar com alguém. Ou então empresas pequenas, vamos pensar em empresa pequena, né? Ela não consegue entender exatamente com quem ela, para quem ela tem que entregar o currículo, não tem um processo definido. Não, aqui o currículo, pode mandar para mim mesmo, depois eu repasso. Como é que é esse processo? Né? Então, por isso que é um passo a passo grande, né? E aqui a gente entra no detalhe, né? Quais são os momentos que importam, né? Desse colaborador. Isso eu extraí de uma palestra que eu ouvi há um tempo atrás. E bastante interessante, que fala exatamente que existem alguns momentos que são fundamentais e que marcam a entrada, e que marcam o colaborador diferente do dia a dia dele, né? Um deles é o momento de transição. Então, o momento de transição é... vamos começar aqui no momento da admissão, né? Que fica mais seguindo a minha linha de raciocínio. Na admissão, é todo esse passo a passo aí dos currículos, é todo esse. Eu tenho um exemplo de uma empresa que eu tive contato aí, e aí ela mandou o currículo. Deixa eu pegar um. Estão vendo aqui um papelzinho? Ela entregou a relação de documentos, num papelzinho, olha, você precisa trazer amanhã um RG, teu CPF, ó, rasgou aqui, tá, papelzinho. Pô, será que isso é a experiência, a melhor experiência do colaborador? Entregar, receber um papelzinho e... Esse chat, Nilmar, eu preciso ficar olhando ou você acompanha e me avisa? Pode deixar que eu acompanhe e aviso aí, tá? Tá, se precisar, daí você me avisa, eu não abro para não passar, perder minha linha de raciocínio, tá bom? Então, assim, a admissão já é um tchan, né? Poxa, como é que é? E que dia que eu começo? Qual que é o meu salário? Né? Qual que vai ser o meu cargo? Gente, pode ser simples, talvez, para quem esteja escutando. Mas a gente atende tanta empresa que na hora que você vai falar com a pessoa, ela diz: ah, eu não sei exatamente com que cargo eu fui contratada ou contratado. Ah, eu não sei exatamente. Ah, me admitiram, me falaram que eu ia ser designer gráfico, mas eu vi que na minha carteira está como auxiliar de marketing. Opa! Você pode fazer assim, desde que o colaborador esteja
ciente disso. Olha, nós vamos, você vai ser o designer gráfico, porém nós não temos isso aqui no CBO, então a gente vai, na nossa carreira, no nosso plano de carreira aqui interno, é simples, porém a gente tem os cargos definidos. Então aqui nós vamos te cadastrar como auxiliar de marketing. Nós estamos, quem sabe lá na frente, nós vamos revisar isso, a empresa tem pretensão de crescer, e daqui a pouco você vai ser um assistente de marketing, e logo, logo a gente vai ter diferentes cargos aqui para ti, né? Então, deixar isso muito claro, isso não é claro, tem gente que entra na empresa sem saber o salário, sem saber o vale alimentação. O onboarding, gente, como é importante um onboarding. Todo mundo sabe o que é onboarding, certo, né? Então, você ter uma trilha nesse início, eu digo que o onboarding pode ser um dia que seja bem feito. O primeiro dia que seja... Eu sempre brinco nas empresas onde eu trabalhei, a Rose me conhece, eu não sei se ela está aí ainda, eu já trabalhei na empresa dela, 5 anos lá com eles, fazendo, né, o papel de consultoria, de RH, e a gente sempre falava, primeiro dia tem que ser festa, esse colaborador tem que lembrar desse dia, tem que ser o dia que ele lembre no ano que vem, eu fiz aniversário de empresa, um ano de empresa, né, porque tem que ser um dia diferente, tem que ser um dia em que ele conheça as pessoas, ele não vai saber nome de ninguém, mas ele tem que saber, ele tem que ver as áreas, ele tem que ser apresentado, não como aconteceu comigo alguns anos atrás, e talvez com ninguém, né? Chega lá, ó, aqui é tua sala, tua mesa, aqui, ó, tá teu papel aqui, você vai e começa. Aí você não sabe de nada, você não sabe quem é teu diretor, se aparece na porta, assim, se... mal, né? Há anos atrás não tinha nem internet direito, você nem sabia quem era o dono da empresa, você não sabe, né, quem é a sala do lado, você chega, as pessoas começam a cochichar, nossa, quem é essa pessoa que está aí, que chegou, né? Aí eu me lembro de mim, eu disse, olha, eu acho que seria legal você me apresentar, né? E isso não faz tanto tempo assim, há uns 15 anos, sei lá, né? Uma das empresas aí que eu, né, estava. E assim com todos. Isso é respeito, isso é fazer a diferença, isso é olhar para essa pessoa e entender que ela é importante. Eu sei que a EcoCentauro faz onboarding, eu sei que a Seta faz onboarding, enfim, os outros eu não conheço e não sei quem mais entrou aí, mas fazem onboardings assim com muito capricho, né? E se a gente abrir o LinkedIn, a gente vai ver aí, né, uma série de onboardings assim muito bem feitos. Aí nós vamos para o desempenho e desenvolvimento. Alguém quer falar? Vamos para o desempenho e desenvolvimento. É uma parte importante. O como essa pessoa está desempenhando? Ela está realmente desenvolvendo? Ela está realmente desempenhando o papel? Ela está produzindo para a empresa? Porque, na verdade, a empresa só quer, não, né? Ela quer, no final das contas, o lucro. Não tem como escapar disso. Essa pessoa precisa entregar. Como é que estão esses momentos? O momento de transição é extremamente importante. No desenvolvimento, você entra com a avaliação de desempenho. É um momento muito importante para o colaborador. No momento de transição, é o momento em que ela muda de cargo, é o momento em que ela é promovida, é o momento em que ela sai de uma. De um, as, muitas vezes, quando não é aqui no remoto, ela sai de uma sala e vai para uma outra. Ou imagina ela assumindo uma liderança. São momentos extremamente importantes de impacto para essas pessoas. Como está essa experiência?
uma nova gestão é extremamente importante, gente. Todos vocês já, com certeza, já passaram por momentos de mudança de gestão, além de ficarmos nervosos, né? As pessoas, agora vou perder meu emprego. Hoje em dia não tem mais muito isso, né? Com a nova geração aí. Mas sempre existe aquela coisa, ih, vai mudar tudo. Agora vai mudar tudo. Como é essa experiência? O quanto eu estou próximo aí, né? Do meu liderado, quando existe uma transição, aí eu preciso estar mais próximo ainda. E na saída da organização, poxa, tem um exemplo de uma diretora de uma empresa, ela é diretora administrativa e ela é advogada também. Ela foi contratada e ela disse que deu um boom tão grande em ação trabalhista a partir do momento em que ela começou a cuidar das saídas, porque as saídas foram carinhosas. Não é mais uma saída assim que a gente vê histórias, né? Você está sendo desligado por osmose ali, por remotamente, recebe um comunicado, né? Que a gente vê isso ainda hoje, algumas empresas grandes fazendo isso. Ou então, simplesmente, olha, você está sendo desligado. Ou então, o líder, às vezes, foge desse momento, ele não tem coragem, ele chama o RH para fazer isso, e é o papel dele desligar o colaborador, é o papel dele. O líder tem que desligar o colaborador, ele tem que dizer na cara dele, dizer, olha, eu te avisei, né? Não desse jeito, obviamente, né? Mas de forma carinhosa e abrir possibilidades para que essa pessoa retorne ou para que essa pessoa se coloque no mercado da melhor forma possível. Eu acho que eu vou ter que acelerar um pouco aqui, por isso que eu vou correr. Então, se depois quiserem anotando perguntas, porque eu tô com bastante, eu fiz bastante coisa aqui. Vamos seguir aqui para o próximo. Opa! Aí a gente entra numa linha específica de gestão de pessoas, pessoal, que eu entendo que é bem importante. Como está o meu papel na comunicação? A comunicação é um dos grandes gargalos hoje nas empresas. Elas não têm uma intranet, a gente não tem uma intranet, né? O quanto eu me comunico, o quanto essa comunicação é falha do diretor para o líder, para o gestor, para o chão de fábrica. O chão de fábrica, eu digo que é o auxiliar, o assistente, o técnico, né? Colaboradores, quem são e que fazem? A gente não sabe muitas vezes o que eles fazem, falta uma descrição de cargo, falta saber qual que é a tribo deles. Poxa, de repente eu tenho uma galera ali, vamos falar em 50 colaboradores, eu tenho 3, 4 que amam rock, mas aí eu vou fazer um churrasco na minha empresa e vou colocar só música pagode lá. Será que esses roqueiros vão pro pagode? Talvez não, né? Então, como que eu estou escutando essas pessoas? O que elas mais gostam de fazer? Me lembro de um outro exemplo. Comecei numa empresa lá, arrasando, achando, pô, vou entrar com um vídeo lindo, maravilhoso, as pessoas vão chorar. Coloquei o vídeo, eu estava lá 2 semanas naquela empresa, né? E coloquei o vídeo, e aí todo mundo continuou conversando, gente, eu não escutei a tribo, eu não vi que essa tribo é da área de tecnologia, eles não querem saber dessa sensibilidade aí, não é o momento deles, é outra coisa que eles querem. Então, eu não escutei, eu não ouvi primeiro. E aí, são passos aqui dentro, né? São etapas que são importantes de serem feitas para a experiência, para essa jornada do colaborador. Recrutamento e seleção por competência, como que eu estou recrutando? Aí entra muito, né, aquela coisa do headhunter. Né? Por que que eu não terceirizo isso? Vou pegar a brasa para o meu assado aí, Nilmar? Por que que eu não terceirizo isso? Poxa, eu perco tempo
selecionando esses currículos e o que vem, às vezes eu pego primeiro aí na esquina, generalizando, né? Ou alguém que foi indicado e na ânsia de buscar, tá aí o meu amigo, não sei se ele está indo, o Tomazini, ele cuida muito das pessoas que entram na empresa dele. Ele vai contratar se ele realmente acredita que essa pessoa vai contribuir, tanto em soft skills como em hard skills. Tem coisas que a gente precisa do hard skill. Não adianta a gente dizer que não, né? Eu não consigo contratar um desenvolvedor pleno para minha empresa se ele é júnior, né? Não dá para a gente simplesmente passar uma borracha aí. Então, o quanto esse recrutamento está sendo por competência, pela história que esse colaborador está trazendo para mim. Aqui tem o onboarding também, aí a avaliação de desempenho, o reconhecimento. Como que eu reconheço? E aí, se reconhecer, gente, não é dar salário. Reconhecer, você pode colocar esse colaborador na tua frente, ouvir ele de fato, olho no olho, a escutativa já é um reconhecimento. Então, ó, vem cá, hoje nós vamos tomar um café aqui na esquina comigo? Ou vem cá, nossa, esse trabalho que você fez hoje, eu escutei você falando no telefone. Poxa, há quanto tempo faz que você não dá um reconhecimento para alguém? Pensa um pouquinho aí. Eu teve uma época em que eu coloquei aqui num post-it no meu computador, como meta, eu vou reconhecer uma pessoa por dia da minha equipe, porque às vezes a gente esquece. O trabalho da gente é tão intenso, é tão de cobrar, que às vezes a gente esquece. Reconhecer-se e dizer, nossa, aquilo lá ficou muito 10. Se ficou, se não ficou, não dá, né? Endomarketing, né? Que ações que eu estou fazendo internamente. Aí, Nilmar, cada coisinha dessa dá uma palestra, tá? Dá um bate-papo aí. Pesquisa de clima, treinamento, responsabilidade social, o papel de gestão de pessoas. Gente, responsabilidade social é uma coisa tão simples, mas que engaja tanto. Porque para aqueles que acham que realmente é importante, hoje a gente olha as crianças, quem tem filhos, criança, adolescente, com muita visão de responsabilidade social, de separar lixo, né, de não jogar lixo na rua, separar latinha, potinho. Então, a gente pode fazer coisas que marquem a reputação da empresa de vocês, né? Aí eu entro um pouquinho na questão da. Nilmar, você pode ler para mim de novo aqui? Eu não sei se eu consigo. Ah, eu consigo mudar aqui. A Por favor. energia, sim. A energia das pessoas com quais convivemos nos afeta no trabalho, no nosso humor, disposição, comunicação, um olhar, tudo interfere no nosso dia a dia. Então é isso, é mais ou menos isso que eu falei, né? O quanto é importante você, aquela coisa do contágio, né? Você se contagiar positivamente pelas coisas, né? É inevitável isso. E aí eu trago esse livro aqui, Uma Mudança no Seu Comportamento Tem o Poder de Fazer com que o Comportamento dos Outros Também Mude. A gente sabe disso, né, gente? O livro do Luiz Gaziri, A Ciência da Felicidade, é bastante interessante, porque ele fala o quanto ser feliz no trabalho é importante, né? Aquela relação lá a gente sempre brinca, né? Eu quero a paz mundial. Mas, gente, eu trabalho 8 horas por dia, por isso que a gente diz que o nosso propósito é muito importante para nós. Porque o que a gente faz muito mais na vida é trabalhar, né? Então, o quanto isso afeta. Eu estava num barzinho esses dias, com um casal de amigos, eu e meu marido, e aí eu fui no banheiro. E aí eu escutei a moça falando, ah, adivinha o que que a gente estava falando? O que que vocês acham?
ela reclamando para a colega, né? Nossa, você não sabe. Adivinha o que que a gente estava falando? De trabalho. Lógico. Você trabalha o dia inteiro e vai no bar com um colega quando vê, está falando de trabalho. O tamanho do impacto disso. Então, a gente quer fazer com que esse trabalho, com que essa experiência do colaborador seja impactante para ele. Então, aqui, esse slide é simplesmente para dizer que decisões médicas a gente faz comprovado, né? A gente vai lá, faz exame médico, a gente vê lá que o nosso colesterol está alto, né? A gente tem fatos científicos, comprovações, e às vezes decisões de empresas, a gente não usa esse argumento de experiências, de livros. Ah, a gente faz assim, ah, meu pai fazia assim, eu sempre fiz assim. O TBC, né, não tira a bunda da cadeira, ou não, diferente do que nós, vocês que estão aqui, estão fazendo, buscando, né? A gente só usa as nossas experiências ali, e por que não olhar para o outro? Por que não olhar, buscar um benchmarking, olhar aquilo que os livros falam, que as experiências dizem? Aí a gente tem inúmeras experiências, né, que podem nos falar coisas que são impactantes para a nossa empresa. E olha isso aqui. Pessoas que têm excelentes interações durante o dia têm probabilidade 4 vezes maior de estarem bem. Emoções negativas versus emoções positivas. A emoção positiva aumenta hormônio, citocina, aumenta uma série de coisas. Eu vou pulando aqui, tá? Precisamos de 3 a 5 minutos positivos para neutralizar um momento negativo, tá? No livro, né? A importância de ter grandes amigos no trabalho, eu já vivenciei isso. Não é amigo aquele que talvez você traga para a tua casa, talvez você vá no bar tomar um chopinho, mas aquele colega realmente que você chega e diz, nossa, que gostoso vir aqui. Poder codar aqui com você, né? Ou poder trocar uma experiência e poxa, você não tem um cara do teu lado com uma cara amarrada, chato, que fica compartilhando essa marra com os outros, que tudo é ruim, que só reclama, que já começa a dizer, ah, esse babaca aqui desse cliente, poxa, né? Isso é... mina o dia da gente. As pesquisas dizem, sim, 40%, qual que é o título lá em cima? Você aí, é feliz no trabalho? Olha só, 59% fala que não. É uma pesquisa. E aí, ó, por que não? Começa aí, né? O chefe, né? Aquela velha história que a gente fala que as pessoas saem por causa do chefe, do líder. Falta de oportunidade de crescimento, falta de reconhecimento, salário, atividade repetitiva e sem desafio. Eu acho que a Alessandra e a Elaine falaram também, né? O salário não é tudo. Vocês sabem disso, já ouviram falar muito disso, né? Atividade repetitiva e desafio é uma das coisas que eu mais ouço aqui, gente, nas entrevistas. É incrível. As pessoas não querem a mesmice. Elas querem contribuir. O que que eu estou fazendo na minha jornada para que as pessoas contribuam? Eu estou abrindo um momento de dar ideias, eu estou ouvindo. Às vezes, não preciso fazer um baita de um projeto. Ai, vamos, gente, escrever no papel, todo mundo escreva aí a ideia. Não, às vezes eu posso só fazer uma chamada ou um cafezinho ali na esquina. Me fala aí o que está dentro do teu coração. Por que você está assim hoje? Né? A pessoa já pode falar, com certeza, alguma coisa. E aí, estou olhando o horário aqui. As chaves para engajamento, a gente fala a palavrinha magic. Tem que ter propósito, aquilo que a Elaine já falou. Como é importante a autonomia para o colaborador. Eu lembro muito bem... a Rose falando aí, não, deixa a pessoa lá apresentar. Poxa, às vezes um estagiário recém-chegado, 1 mês, 2 meses,
você percebe, vai devagarinho com ele, vai perguntando como é que ele está, o que você vai sentindo o perfil dele. Claro que não é tão simples assim, né? Mas quantas vezes eu dei oportunidade de um estagiário ir lá na frente e deu conta do recado para falar sobre um aprendizado que ele teve. Gente, isso é tão agregador para ele. Ele se sente empoderado. Ele sente que ele pode fazer mais, que ele não é só um estagiário, né? E esses programas de desenvolvimento dentro da empresa fazem a tua jornada ficar mais agregadora, faz com que esse estagiário queira ser efetivado e não queira sair da tua empresa. Qual que é o impacto? Conheço o impacto que eu gero, tem a ver com o propósito, né? E aí, o que que os colaboradores eles mais querem? Eu vou repetir aqui, eles querem crescer, não necessariamente crescer em cargo. Claro que todos querem crescer em cargo, porque aí entra salário, mas eles querem crescer em conhecimento, né? Eles querem ambiente, sim. E aí, quando eu falo em ambiente, eu falo também de um ambiente gostoso, fisicamente. Já está comprovado aí, que eu falo do comprovado científico, que um colorido, que uma cor, que um ambiente gostoso, um café, um pão de queijo, alguma coisa para o físico também, faz a diferença na produção. O reconhecimento, líder, desafio. Vamos lá, e tem mais para crescer na lista. Ah, gente, gostar do que faz, não tem, né? Todo mundo sabe, né? Que faça sentido, que eu tenha autonomia, já repeti, trabalhar com gente ao lado que inspire, amizade, orgulho, e que seja divertido, né? Tem que ser divertido, tem que rir muitas vezes do meu erro, para que eu repita essa atividade e não erre mais, né? E como é divertido quando você tem pessoas que se divertem do teu lado também. Por que que o TikTok, o Reels e vídeos e essas coisas estão bombando hoje? Por que que está indo para vídeo? Porque é divertido. Por que que a criança aprende rápido? Porque ela aprende brincando. Então, também entra o científico aí. Faz sentido? Né? O que a gente tem que fazer? Vamos olhar o tempo aqui. Entender as pessoas, conhecer esse consumidor interno, fazendo uma conclusão aí do que a gente falou. Como que eu conheço? Vamos lá para uma pesquisa. A gente tem lá o Forms, fazer uma pesquisa confidencial. Ou a gente tem a consultoria Fabiana Poletti para fazer uma pesquisa de clima, né? Mas uma pesquisa, um NPS, uma pergunta, duas perguntas internas, vocês mesmos fazendo, teu RH fazendo a cada 6 meses, fazendo uma pergunta aí, como é que está o teu humor essa semana? O que que você pode contribuir? O que que você tem visto, né? Saber o que está doendo, segmentar isso, buscar essas personas, o que eu falei aí, qual que é a tua tribo, né? E aí eu coloquei aqui fotografe para vocês fotografarem mesmo. Aí eu fui numa palestra em Curitiba, não sei se alguém foi no Connect, no, vou fazer propaganda aqui via Soft Connect, e aí uma das, eu não me lembro quem é o palestrante, mas ele disse, coloca muito bem ali, né, que as palestras todas eram muito engajadas, muito relacionadas a pessoas, né? Se as pessoas não estão conectadas, já era a tua empresa. Então, ele fala assim, primeira coisa que você tem que fazer no dia, pergunta lá, como vai a tua família? Primeira coisa. Segunda coisa, o que eu posso fazer por você hoje? Esse o que eu posso fazer por você hoje é quando ele comenta assim que o servir o outro, ele libera ocitocina. Então, é importante, é mais prazeroso você dar presente, muitas vezes, do que você receber um presente. Então, o servir é importante. Então, vai lá, diretor, líder, como vai tua família? O que que eu posso fazer por você hoje?
E a terceira pergunta qual é? Alguém chuta? Vou pedir para alguém abrir aí o microfone e falar. Ninguém se arrisca? Nem no chat? Vou lá, então. Só aí a gente pergunta da meta, né? Por que que você não bateu a meta? Né? Então, você abre as possibilidades, né? A confiança reforçando é extremamente importante. Quando você coloca aquele estagiário lá na frente, a primeira vez para falar, é porque você confia nele. Você não vai colocar o teu estagiário na frente para falar com outros funcionários, para falar com o teu cliente, se você não acredita que ele não vai fazer bem, certo? Você só vai colocar um analista de suporte para atender o cliente a partir do momento em que você entende que ele não vai falar besteira, que ele vai falar corretamente. Quando você dá isso, você abre essa porteira, olha, tá aqui, você vai começar a atender hoje, tá aqui, eu quero que você faça isso, você tá dizendo para ele, vai lá e arrasa, eu confio em você, cara. E aí você empodera esse cara e você pode falar desse jeito, eu confio em ti, vai lá, eu sei que você pode. E aí muitas vezes vem a pessoa chorando assim, ai, eu não vou dar conta, ai, eu não consigo, principalmente suporte, né? Suporte na área de tecnologia, eu digo que é um baita desafio, porque você não sabe o que a pessoa do outro lado vai te pedir. E a galera de suporte treme na base. Primeiro atendimento, o décimo atendimento, o vigésimo atendimento, você fica, ai, meu Deus do céu. Que bom que tem lá, né? Que você pode botar no mudo, você pode pedir para o colega, mas o suporte é um baita de um desafio. E aí, quando você abre a porteira, assim, vai que você está preparado. O que você não souber, eu tenho certeza que você vai dar conta de correr atrás e resolver. A confiança é extremamente importante. E por que eu devo me envolver? Porque aí eu vou atrair, eu vou engajar e eu vou reter. E eu vou gerar produtividade. A gente está cansado de saber que tudo que é rotativo arrasa, acaba com a nossa empresa, porque a gente tem que começar do zero de novo, ensinando e mostrando os caminhos. E aí, fazer história com momentos memoráveis, prover experiências distintas. Aí eu trago muito aqui, eu acho que quase tudo aqui da experiência da Seta, não sei se a Rose está aí ainda, da Seta Digital, que hoje é Stone, eu poderia ter trazido de outras empresas, mas estava tudo ali num drive só. Então, assim, ó, poxa, a gente sai da empresa, a gente vai lá e faz caminhada no lago, a gente vai ali e faz um painel para não ser sempre uma mesma coisa. Vamos falar de maio amarelo, por exemplo, esse painel que está aí no meio. Ah, o que que a gente. Ah, vamos falar que maio amarelo é o mês lá do trânsito. Gente, cuidem do trânsito. Ah, será que vai engajar tanto quanto você trazer esses colaboradores para participarem, para botarem post-it lá na frente, para fazerem uma dinâmica? Será que aquelas pessoas lá que estavam de tão de laranja lá atrás foram numa escola fazer uma atividade de responsabilidade social, uma brincadeira com crianças? Será que as duas que estavam lá mal se conheciam, não tinham muito contato, será que elas se aproximaram? Com certeza! Se aproximaram muito mais, e aí agora uma tem orgulho da outra, isso facilita muito mais o processo. Então, de momentos memoráveis, a gente tem a criatividade nossa super aflorada, e a gente pode fazer mágicas com isso, com coisas pequenas, né? E aí a minha pergunta é: qual que é a reputação da tua empresa? Se eu perguntar, qual que é a marca de pasta de dente que você usa? Qual que é a marca de pasta de dente que você lembra?
E o Márcio vai responder para mim. É só você que está falando aí, irmã? Colinos. Colinos. A marca que te lembra. Mas será que eu quero trabalhar na Colinos? Eu nunca vi o ambiente da Colinos. Colgate, sei lá. A não reputação tem da... Oi? Já fechou. Já fechou. Já é da infância, né? A reputação da tua empresa é aquilo que você coloca para fora e que você mostra que o teu cliente interno, que o teu colaborador está vivendo. É a marca que ele tem no coração dele. É diferente da propaganda da tua empresa. A Luciana lá falando, talvez, da empresa dela, a propaganda da viagem, né, mostrando os países. É diferente da Luciana mostrando o ambiente interno dela, como é que ela está ali, como é que ela interage, como é que ela está trabalhando, o que ela está fazendo de diferente com os colaboradores dela. Aqui eu trago a fonte, né, de alguns livros. Tem um livro aqui que é sensacional, que é esse Seja Egoísta com a Sua Carreira. Ele é bem, bem bacana para líderes, né? Vale a pena. E aí eu deixo o meu contato, né? Sigam a gente, né? A gente coloca bastante coisa no Instagram e bastante coisa no LinkedIn, né? Além de divulgação de vagas, a gente coloca também alguns nuggets e algumas coisas assim, humildemente, né? Porque às vezes alguma coisa que você ouve, que você escuta diferente, dá um insight, né? Aquele momento em que você está caminhando, fazendo outra coisa, eu digo que eu lavo louça e começo a me lembrar de coisas, né? É legal colocar um vídeo, um podcast, alguma coisa enquanto você está lá, sei lá, lavando louça, fazendo uma carne, cozinhando, enfim, né? Te dá uns insights. Então, pessoal, é isso. Bom, Abro para perguntas. parabéns, Fabiana, pela apresentação aí. Só uma perguntinha. Obrigada. Você tem uma ideia, assim, de assim, trazer um comparativo, assim, as empresas que têm uma jornada do empreendedor já construída, quanto menor ou maior é o turnover dela? Eu Sabe, tem não uma tenho ideia? Não tem nenhum. número agora. Uma média boa é 5%. As empresas chegam a 10, 15, aquelas que não têm nada. Mas eu estou num chute aqui, tá? Eu não. Agora eu não tenho esse número, mas eu consigo esse número. E aí, quando a gente fala em científico, a gente vai olhar aqueles prêmios, né? GPTW, prêmio UEPS, aquelas premiações de melhores empresas, exame. A gente vê números exorbitantes, né? O próprio ESG hoje nos traz números expressivos de pessoas que se envolvem no employee experience, que se envolvem e se engajam, né, com a experiência do colaborador de forma séria, usam isso como uma linha de trabalho, né? Aí não é uma coisa muito simples. Aí é importante você ter uma pessoa que trabalhe com isso, uma pessoa que seja dona desse projeto, que tenha isso como um objetivo. Porque isso, se o nosso dia a dia, o consumo, né, do dia a dia, nossa loucura, ela às vezes nos deixa escapar isso. Pô, mas faz vários dias que eu nem olho para minha equipe. Eu chego às, né, Tomazinho, eu chego às 5 da manhã, me enfurno lá, vou podar, vou desenvolver e esqueço, né? Eu posso fazer isso, mas eu tenho que ter o tempo também do churrasquinho, da bolinha,
do cafezinho e eu preciso olhar, sim, eu preciso de momentos da brincadeira, eu preciso daquele momento Google, mini Google aí, que as pessoas falam, não é só isso, gente, não é de forma alguma só isso, né? Você ter lá os puffs na tua empresa, ter o joguinho lá na tua empresa, isso não segura ninguém. Isso não segura ninguém. É, eu estou falando isso por experiência própria, né? De várias empresas em que a gente implementa, né? E é um todo que segura, né? É um todo que faz com que as empresas, com que os colaboradores fiquem, né? Maravilha. Isso aí. Obrigada, pessoal. Pela bastante gente participando, muito bom. Sim, um recorde. Com a Sérgio, Camila, que abriram o... Pessoal, Fabiana, Fabiana. Certo. Ô, Fabiana, eu queria fazer, eu não sei se eu posso fazer um questionamento, eu cheguei meio atrasado aqui, né, na live, mas assim, acompanhando atentamente a sua fala, e hoje a gente sabe, né, que aquele colaborador que entrava na empresa, ficava até aposentar, isso não existe mais, né? Principalmente na área de tecnologia, né? E aí eu queria saber de você, assim, hoje as nossas empresas, de forma geral, elas estão preparadas para trabalhar o clima organizacional, né, dentro do ambiente de trabalho? Porque, assim, a questão do clima organizacional é muito importante, né? E a gente tem essa preocupação de sempre trabalhar essa questão. E eu pergunto para você, as nossas empresas hoje, elas estão preparadas para isso ou simplesmente é uma coisa que não acontece dentro do ambiente organizacional? Olha, as empresas, tudo que eu falei, né, o título dessa nossa conversa, Employee Experience, tem tudo a ver, né, Sérgio, com clima organizacional, que é justamente isso, você proporcionar para o colaborador uma jornada de experiência que ele goste, certo? O clima é ser bom, que ele goste, que no fim das contas não é só gostar, né? Ele tem que produzir, certo? Senão também, tchau, né? É simples assim. As empresas não estão fazendo isso muito, mas eu tenho várias, inclusive aqui, que já fazem, né? Sempre é difícil, é desafiador, sim. Por isso que eu digo, é importante você ter o dono desse projeto, a pessoa que está olhando o tempo inteiro para isso. E não tem custo. Eu digo que não tem custo alto. Você não precisa contratar um palhaço lá para que teu clima seja palhaço, literalmente, né? Ah, vamos lá, hoje vamos brincar, não é isso, né? Você precisa ter alguém que fique responsável e que pense diariamente. O que vamos começar? Vamos fazer uma coisa por mês. Agora vamos fazer uma coisa a cada 15 dias. Agora vamos fazer uma coisa a cada semana. Mas o que é essa uma coisa? São podem ser diversas coisas. Aí a gente coloca a nossa criatividade para funcionar. O que eu posso fazer? O que está faltando para essa empresa? Há um desenvolvimento? O que está faltando empoderar? O que está faltando reconhecer? O que está faltando para aquele carinho específico? Por que que ele está tão introspecto, tão baixo astral? Por que que ele não está produzindo? Vamos olhar para ele. Então, é uma série de coisas, é um conjunto, mas também é um pouco de cada, e eu vejo que não é caro você lembrar do dia do aniversário do teu colaborador. Gente, eu acho o dia mais importante. A pessoa gosta de ser chamada pelo nome, né, Sérgio? Sim. Pô, e Perfeito. você como CEO, você, que o teu RH, que o teu, sei lá, tua secretária, ou teu apoio aí, ou você mesmo coloca lá, eu tenho um diretor que eu me lembro que ele colocava, chegava a lista do ano, ele colocava tudo lá no Google, agenda dele, os aniversários. Ele era o primeiro a dar o parabéns para o aniversariante do dia. E olha, eram 100 colaboradores, tá? E Olha só. ele dava esse parabéns para essa pessoa. Agora, se você deu parabéns em público para um colaborador,
Você tem que dar para todos, não esqueça disso. Você é o perfeito, líder, você... Fabiana. E você é o responsável, não é o teu RH, não é o teu... Qualquer um, você é o responsável pelo clima da tua empresa, Sérgio. Se sim, você é o dono da tua empresa, é você. Se a tua zeladora, o teu zelador não está satisfeito, você é o responsável. Não é o líder dela, não é o... Né? Então, isso a gente tem que pegar para a gente. Perfeito. Tem que trazer para a gente. O que eu posso fazer? Ah, eu vou contratar a Fabiana Poletti para trabalhar. Ô, Nilmar, eu tenho que fazer minha propaganda, claro, né? Claro. Tá certo, Fabiana. Obrigado. Ou não a Fabiana, qualquer um. Qualquer um que realmente tem esse foco, né? A gente brinca aqui, mas eu penso assim. Beleza. Tá certo. Obrigado, Fabiana. Sérgio, tem bastante gente que faz a diferença. Eu vejo várias coisas, assim. Algumas coisas a internet nos engana, né? A gente sabe que às vezes a gente vê muita coisa ali, olha, não é bem assim, né? Mas eu sempre digo, aquilo que você faz de legal, coloca na internet, coloca na rede, para as pessoas verem. Aí você está divulgando não só a tua marca do teu negócio, você divulga a tua marca empregadora, é a tua reputação. E isso passa para um colega, para o outro. Isso faz com que as pessoas queiram trabalhar na tua empresa. Perfeito. Isso mesmo, perfeito. Obrigado, Fabiana. Nada, Sérgio. O Nilmar quer falar lá, estou desesperado para falar, Nilmar. Não, tem mais alguém que quer falar aí. Estou querendo ver. Fazer quem queria falar, não consegui ver. Oi! Marcelo, fala aí. Vou falar rapidinho, só uma experiência assim, dividir com a galera, né? Porque é bem isso que você falou, que não dá pra gente tentar resolver todos os problemas de uma vez só, né? A gente tem que ir devagar, né? E eu me lembro, eu sou ex-funcionário da Avon, eu trabalhei na Avon alguns anos, né? Aqui em São Paulo. E assim, lá a gente tinha a reunião de boas-vindas, era toda segunda-feira, das 10h30 às 11h30, inclusive com o presidente da empresa. Então, tinha que vir toda a linha de gestão daquela pessoa. Não importava, ia trabalhar na produção, ia trabalhar no centro de distribuição. Então, essa era uma reunião que acontecia toda segunda-feira, das 10h30 às 11h30. E quem fazia a apresentação da empresa era o gestor. Então, era muito legal, porque a gente acabava desenvolvendo muita gente, né? Tem que desenvolver o gestor, tem que desenvolver, põe na agenda. O RH avisava a gente na sexta-feira. Se não tivesse ninguém, cancelava a reunião, mas estava na agenda de todo mundo, né? E uma outra boa prática também era a gente discutir as entrevistas de desligamento, né? Porque saber assim, tá bom, é autópsia, né? O cara já foi, já, você não tem muito mais o que fazer com aquela pessoa, mas é muita informação legal as entrevistas de desligamento, tentar entender. Para poder, e aí essa reunião era usada, inclusive, uma vez a cada, se eu não me engano, era a cada 3 ou 4 meses, que a gente se reunia para falar das entrevistas de desligamento, o que que a gente podia fazer de diferente. Então, começar devagar, né? Assim, começar com uma coisa, começar com, tipo, meu site está funcionando, o meu onboard, né, do meu primeiro dia. Talvez eu não consiga fazer com o presidente, mas eu consigo fazer com os gestores dele ali e tal, um café, a gente fazia um café mesmo, era uma coisa para falar da empresa como, né, uma coisa assim mais lúdica e tal. E eu acho que funcionava bem, e disso que começa a quebrar muita barreira, né? Porque a pessoa fala, ah, eu conheço o presidente da empresa, né? E todo mundo já viu o presidente da empresa, né? Então, no caso, no nosso caso lá, o presidente ficava no site onde eu trabalhava, então ele participava, né? E isso mostra também o quanto realmente a empresa diz e ela faz sobre as pessoas, né? Porque o nosso principal ativo são as pessoas, mas o cara não acha tempo para fazer reunião de boas-vindas com as pessoas. Então, tipo assim, então não é, né? Desculpa, não é. Então, eu acho que assim, isso é um ponto importante. E as empresas pequenas, né, tá com a faca e o queijo na mão, porque é simples, não é um custo adicional. Praticamente nada, e eu acho que assim pode ser um bom começo, vamos dizer assim, né?
pouco, é um Marcelo, pouco do meu... Marcelo, perfeito. E eu vejo assim, só agregando, eu, infelizmente, eu vejo no meu dia a dia, em alguns clientes, que você implanta esse processo e aí na hora... Ai, vamos fazer mais rapidinho aqui, porque eu, daqui a pouco eu tenho que atender um cliente. E aí já se encurta. Você começa num processo maior e aí... Porque começa a ficar chato, tal, repetir. Então, infelizmente, alguns mindsets de alguns diretores, ou enfim, né, não generalizando, não é só com a diretoria, começa assim, ah, isso não é... Eu não posso, agora faz você. Gente, a figura do CEO, a figura de vocês como fundadores, contar a história, eu me lembro a Rose contando a história dela, de como começou, fica marcado. E o que, que esse colaborador vai levar lá para casa dele? Para o pai e para a mãe quando chegar meio-dia? Ou para o esposo, para a esposa? Nossa, eu entrei numa empresa, hein? Nossa, muito show. Como é que vai ser isso, essa divisão para os vizinhos? Nossa, que legal. E aí você já começa a compartilhar isso tudo, né? E quando você fala de pesquisa de desligamento, aí a gente entra nos indicadores, né, Marcelo? Que é a comprovação científica aí nos indicadores. Pô, 10 pessoas que saíram já colocaram esse item aqui, opa, aí... Além de tudo, isso aqui tá gritante. Temos que tomar uma ação urgente, né? Bom, pela obrigada, ordem, Marcelo. Aqui, pela ordem, Rose. Olá, bom dia, pessoal. É muito bom ver a Fábio aí de novo. A gente teve um encontro ontem, né, Fábio? Fazia muito tempo que a gente não conversava e a gente teve a oportunidade. Então, olha, coincidência. De convidá-la aí para um momento da seta. A gente teve muitas histórias juntas aí, de muitas coisas legais que a gente fez para o nosso time. E ultimamente eu venho olhando muito assim, cara, para você ter uma empresa com uma estratégia muito bem construída, né? Você vai olhar, por exemplo, o BSC, você vê lá a primeira de baixo, lá, aprendizado e crescimento. Quando você olha a estratégia, assim, você olha dois pontos, né? Curto prazo e longo prazo, né? Curto prazo é resultado, é quantidade de cliente chegando, faturamento, EBITDA, tarará, né? Todos os números aí acontecendo. E esse cuidado que a gente tem que ter como negócio, fatalmente, tem que ter, senão quebra, né? Mas a gente também tem que olhar a longo prazo. Então, o que é a nossa visão, o que a gente quer de futuro e tudo mais. Mas existe uma situação que, lendo alguns livros, eu vim olhando e tendo esse lembrando de muita coisa que a gente fazia na Seta e que a gente busca aqui internamente também, como uma grande companhia, que a gente precisa desenvolver as pessoas. Então, ter esse cuidado com a galera faz com que a gente olhe lá no futuro e fale assim, cara, nós somos uma empresa de tecnologia, a grande maioria daqui somos pessoas de tecnologia. Temos empresas de tecnologia e a gente está, às vezes, negligenciando um fator muito importante que é o time. Então, pequenos momentos, parecem tão pequenos, tão simples, mas que fazem toda a diferença. Então, vale a pena mesmo. Foi muito bom vocês terem trazido a Fábio. Eu já conheci já há muito tempo estudando. Construímos muitas coisas juntas, né, também, como empresa. E ter esse provocar isso é uma coisa que eu venho provocando internamente aqui também. Então, isso precisa ser explorado, tá? Isso é uma coisa que é um assunto recorrente, né? Eu ouvi que alguém falou assim, tá, mas é em números, né? Eu não tenho números, assim, de quanto que isso faz com que o turnover caia. Mas ele muda, tá? Ele faz com que você tenha promotores dentro da tua empresa. Porque eles vão querer chamar pessoas que estão num ambiente muito bom de trabalhar. Então, às vezes, né, como eu coloquei ali no comentário, os boletos vencem, e às vezes você não tem condições de ter um salário tão atrativo como outras podem ter, e aí você acaba perdendo esse talento, mas que bom, né? A gente torce muito para que ele cresça, para que ele se dê muito bem na outra empresa também.
E nos momentos de... Mas o que importa mesmo é ter o reconhecimento. E aquele reconhecimento que a Fábio falou realmente, assim. Bom dia, né? Um bom dia, simples. Chegar no bom dia, assim, de genuíno, tá? Não, obrigado. Obrigado. Exato. Genuíno. Parabéns. Nossa, você conseguiu. Nossa, que atendimento incrível que você deu. Parabéns. É nesse sentido mesmo, viu? Legal. Muito, muito bom. Estou vendo os comentários aqui agora, só agora que eu abri. Obrigada. Elcio! Bom dia! Oi, Elcio! Bom dia! Como que tá? Tudo bem? Tudo jóia! Muito bom te ver, faz tempo que não te vejo. Faz mesmo. Bom dia a todos aí, participantes, tudo bem? Tudo bem, Elcio? Seja bem-vindo aí. Obrigado pela sua participação. Obrigado. Puxar um pouco o saco aí da... Ser um pouco baba-ovo aí no popular aí da Fabiana. Fabiana fez um trabalho bem importante com a empresa, com a Eco Centauro. A gente sempre teve um DNA de uma proximidade muito grande com as pessoas que trabalham na empresa, né? Sempre eu ouvi falar que o dono da empresa não pode se envolver com funcionário, e eu sempre fui o contrário, né? Eu sempre, quando vinha algum representante de fora... Eu colocava dentro da minha casa e eu era criticado por isso. Só que eu sempre tive na minha cabeça que aquela questão de que, você mistura amizade com o negócio e isso não dá certo. E eu sempre levei para o lado que isso não dá certo para a pessoa que não sabe separar, que não sabe reconhecer. Então, de certa forma, de uma maneira sem muito base científica para isso, mas é um filtro que você acaba reconhecendo, acaba acontecendo quando você traz uma pessoa para perto de você, que é o teu colaborador, enfim. É um filtro porque você também conhece o cara mais de perto e, com o tempo, ele acaba, se ele não serve, ele acaba saindo do negócio automaticamente, porque ou não bate a tua ideia com a dele não bate com a tua. Então, acaba ficando quem é a pessoa que tem mais... empatia com o que você pensa, com as coisas que você faz, né? Então, hoje, que nem o Sérgio, acho que foi que falou ali, como que faz hoje, não existe pessoas se aposentando dentro das empresas. Mas dentro da Eco mesmo, que temos 30 anos de história aí, nós temos colaboradores com 24 anos, 23, 20, 18, tem vários, né, que estão aí. E eu acho que isso, do porquê eles permanecerem por tanto tempo, principalmente é pela jornada da empresa, né? Eu acho que o principal pilar é eles saberem onde eles estão. Tenho segurança de onde estou. A empresa vem evoluindo com o tempo, né? As pessoas não gostam de não ter desafios, né? Quando a gente fica um tempo, um ano, sei lá, um tempo maior, sem fazer alguma mudança estratégica dentro da empresa que mexe todo mundo de cadeira e faz eles verem que tem uma mudança importante para frente, as pessoas vão ficando cabisbaixos, vão ficando meio que de saco cheio, né? Meio caindo ali no dia a dia maçante, né? Quando existe a mudança, eles percebem que a empresa está com olhos no futuro, e isso é importante para as pessoas também, né? Porque quando você faz uma mudança, automaticamente você tem que mudar um monte de gente de lugar, de cadeira, de função, né? No começo assusta a grande maioria, mas depois diz, opa, né? A galera gosta de desafio, gosta de uma situação diferente. E isso vem do onboarding também, que a Fabiana ajudou a gente muito, né? Tudo isso que a Fabiana falou aí, a gente colocou em prática, funciona muito bem, né? Eu faço questão de cada pessoa que entrar dentro da empresa, seja qualquer nível da empresa, tá lá com a Ana, eu quero conversar com cada pessoa que entra, mesmo que às vezes eu não esteja na empresa naquele dia, mas existe uma foto dele entrando, que função ele vai fazer, postado no grupo da empresa, galera dá boas-vindas, eu chamo, né, chamo cada um para conversar, né, converso com ele, falo um pouco da história, algumas brincadeiras, assim, normalmente eu sou bem descolado, então, né, tem até uma brincadeira, meio que eu tenho um carneirinho de pelúcia lá, de um carneirinho mesmo, assim, né, eu coloco em cima da mesa, o cara fica olhando para aquele carneiro, fala, meu Deus, o que é esse negócio aí? E eu pergunto para ele, cara, você sabe o que significa esse carneiro? O cara, não.
Falei, você sabe como que morre um porco? Você já viu matar um porco? Não. Falei, cara, ele grita, esperneia, a hora que você vai pegar ele, ele já está berrando igual um condenado. E um carneiro? Você pega ele, os caras pegam, é meio esquisito falar isso, né? Mas você, os caras penduram ele de cabeça para baixo e ele não dá um berro e morre quieto. Então, eu quero que você seja um porco, não quero que você seja um carneiro. Você se apertou dentro da empresa, grite, esperneie, vira um louco aqui dentro. Não conseguiu resolver qualquer coisa, peça para o cara do lado, não morra com o teu problema. Né? Então, isso é importante a pessoa entrar já sabendo disso. E, da mesma forma, o desligamento é uma coisa que, às vezes, até é meio fora do padrão de hoje, mas um feedback, eu gosto de dar um feedback para a pessoa com todo respeito. Cara, porque foi falado uma vez, foi falado duas vezes. Cara, você não se enquadrou. Eu estou te dando esse feedback para você melhorar o teu profissional. Você é um cara que tem carreira pela frente, você vai trabalhar em outra empresa, não faça mais isso. Né? Ah, corre o risco, de repente, de você magoar a pessoa. Mas eu acho que você pode falar tudo desde que você tenha jeito. Né? Que você tenha respeito, mostre respeito pela pessoa e tudo mais. Então, mais ou menos, é isso aí que eu queria falar. Excelente, Elcio. E faz ele pensar, né? E dá uma oportunidade para ele fora dali, né? Para que ele evolua. Né? Muito isso. Todo respeito a ele, né? Com certeza. Maravilha, gente. Assim, pessoal aqui, ó, eu tô com 13 pessoas ainda, pessoal aqui, hoje é 9h22, até passando um bom tempo o horário, né? Mas a conversa é boa aí, né? A Lara entrou. Oi, querida, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Me permite, eu. Sim, eu pode, entrei. Posso falar rapidamente? Pode sim. Essa live ficou gravada, não? Gravada sim, vai ser publicada. Então, eu preciso assistir ela desde o início, porque eu acabei entrando um pouco mais do adiantado. E sabe, tem uma situação muito interessante que nós queríamos, até compartilhando aqui com vocês, e até. No seguinte, né, puxando aí toda a expertise da nossa palestrante, né, da nossa consultora aqui, nós estamos discutindo a nível regional a partir de amanhã e propondo essa pauta através do Programa Oeste em Desenvolvimento, nós estamos chamando de empregabilidade, muito embora a pauta deveria ser trabalhabilidade, né, ao invés de empregabilidade, mas a ideia neste primeiro momento, nivelar, colocar meio que todo mundo na mesma régua em relação a estarmos vivendo um momento crucial em relação a uma demanda significativa por pessoas e uma significativa dificuldade de retenção de talentos. E nós sabemos, né, aqui no staff, né, da organização do evento, que esta significativa dificuldade de atrair mão de obra tem uma série de situações que são plurais, que são sistêmicas, que sim, que tem a questão da tendência do mercado de trabalho, que tem sim uma questão demográfica, do envelhecimento da população do oeste do Paraná, tem uma série de questões que interferem, mas tem também, né, uma questão que é da porteira para dentro da empresa. Né? Que é uma questão que está sendo falada aqui, que é a gestão de recursos humanos, né? Que é a forma com que se retém esses talentos, a forma com que se atrai esses talentos também. Então, neste primeiro fórum, a gente não está vindo com este viés de discutir isso ainda, tá? Mas antecipando aqui que é algo que está já no cenário, né, de após o start de amanhã, que amanhã nós temos o fórum, vai ser trazido dados, vai ser proposto uma discussão, e um dos encaminhamentos que a gente pretende, né, que seja, que aconteça a partir de então, é que se proponha uma discussão permanente, tá? Através dos conselhos de desenvolvimento, através de câmaras temáticas, e aí cada qual, cada município, cada região vai moldar a sua
característica de acordo com a própria necessidade. Então, se vai ser através da associação comercial, se vai ser através do conselho de desenvolvimento, se vai ser através, enfim, um grupo que passe a considerar a pauta mercado de trabalho local como uma pauta estratégica para o desenvolvimento local de impacto regional. E aí, enfim, linkando, né, obviamente, e aí o programa vai subsidiar isso ao longo do tempo, subsidiar no sentido de dar apoio, né, e permanecer aquecido este tema, para que a gente possa, de fato, entender que não é um problema unicamente do Oeste essa questão, obviamente, né, mas que reter pessoas é olhar para as pessoas e não para o mercado de trabalho, né? Só que neste primeiro momento, a gente precisa falar assim, quais são os dados? É meio que sentir a dor, sabe? É um momento de dor. Está doendo? Está doendo. Não tem como fugir da realidade. A população está envelhecendo, nós temos muito mais... Aquilo que a gente já sabe, tá? Mas nós temos uma dificuldade, o que a agroindústria, o que a indústria de transformação, a construção civil, por segmentos, né? Alguns sentem de um jeito, outros sentem de outro, né? Obviamente que o grupo de vocês aqui sente pra caramba e tem um movimento diferente sob essa perspectiva de atração de talentos. Enquanto que outros determinados setores econômicos têm outro jeito de operar. Mas o fato é que quem não olha para as pessoas, que é isso que a Fábio está propondo aqui, está com dificuldade. Né? E talvez a nossa região precise encarar isso de frente, né? Que para a gente continuar sendo um expoente, a gente vai precisar... abraçar as pessoas, e isso é uma coisa tão interessante, porque nós somos conhecidos como cooperativistas, associativistas, e isso está no cerne do sistema, né? Então, nós precisamos olhar para isso, é meio que um coaching territorial, né, Fábio? É sistêmico, não é simples, mas é necessário. E aí a gente entendeu, eu só estou colocando aqui, não no sentido de me justificar, mas dizer que tem, que até para você, né, Fábio, no sentido de estar neste processo, você está na região, você está com muitas empresas e você conhece esse cenário de forma muito profunda, de a gente ir levando isso, sabe, que esse assunto que você está trazendo aqui é um assunto que daqui para frente a gente vai falar muito, vai ser meio que assim uma caixa de ressonância para a gente dizer assim, olha, essa jornada do empreendedor, essa questão de olhar para... É o único jeito de a gente efetivamente reter talento, seja numa microempresa, numa média empresa, numa grande empresa, seja aonde quer que for, porque senão, pela própria tendência do mercado, pela própria tendência das pessoas que hoje podem trabalhar dentro de casa para uma empresa lá dos Estados Unidos, e vocês melhor do que ninguém sabem disso, a gente não vai reter, e a gente precisa das pessoas para se manter produzindo como uma região forte economicamente, como referência no Estado, né? E aí, se a gente precisa das pessoas, como é que a gente vai fazer para reter essas pessoas, né? Então, realmente algo que a gente pretende que continue reverberando como uma reflexão, que não é um problema do programa Oeste do Movimento, não é um problema da política pública, não é, sabe, da prefeitura, não é um problema. É uma situação que nós precisamos olhar, né, refletir, encontrar soluções viáveis coletivamente, dialogando, meio que demonstrar realmente assim, o quanto o nosso conhecimento, a nossa capacidade de diálogo e de conhecimento plural, coletivo, pode reagir diante desta questão que está já interferindo economicamente na região, né? Então, eu só queria trazer isso porque eu acho assim, que é algo que vocês vêm discutindo há um bom tempo, pelo que o Nilson já tem falado para mim, né, dentro do vosso contexto empresarial, e que hoje
nós estamos trazendo a nível regional e que vai reverberar muito. E esse assunto que você trouxe, Fábio, no sentido de olhar para as pessoas e da porta para dentro, olhar para um mecanismo de como é que a gente vai atrair e reter, como é que a gente vai ser cada vez mais importante a partir dessa discussão que a gente vai propor na região. Então, eu quero assistir, porque eu quero ter argumento para poder também apoiar e falar sobre isso, né? Então, eu preciso falar mais uma coisa rapidamente, Nilmar. Posso? Obrigada, sim, Lara. Pode ser. Que eu me lembrei, né? Então, estão aqui duas empresas que participaram conosco há três semanas atrás. Nós fizemos juntamos cinco empresas, né? A Eco Centauro, a Seta e outras três, para fazermos um overview das empresas e falar um pouquinho do mercado de trabalho numa faculdade. E aí, isso é, né, Lara, mostrar aquilo que você está fazendo internamente, não só em termos de produto, de novidades de tecnologia, mas em termos da reputação interna também. Então, é muito importante isso, não esqueçam. Vocês, os empresários, têm que sair, eles têm que fazer interno e mostrar para fora, deixar assim o orgulho, como é que é? Ai, vou ficar me achando, deixar, tem que mostrar que a gente tem poder igual a as empresas de fora, que a gente faz a diferença igual às capitais, igual a que a gente não deixa, né, nada para trás. E essas empresas foram, eu convidei, acho que foram 12 empresas. Nem todas quiseram. Então, são oportunidades que às vezes correm, né? Porque todas poderiam participar. E foram cinco que quiseram. A gente fez um horário para cada uma delas durante a semana à noite. E essas cinco apareceram para uma turma de 40 pessoas na área de tecnologia, que estavam lá primeiro ano, que estão crescendo aí a cabecinha, colocando coisa para dentro, esponjinha, aprendendo, ouvindo essas empresas. Então, mais um insight aí para vocês. Maravilha. Bom, a gente já tem já passando bastante do horário ali. Fabiana, uma última mensagem aí, se quiser deixar para o pessoal, uma recomendação, uma mensagem aqui. Lara, se despedir. Tá bom. Eu só quis bater palma aqui, porque eu achei muito legal. Tá bom, obrigada. eu acho que eu deixo essa mensagem, né? Essa que eu falei agora, para não estender mais. Mostrar aquilo que a gente faz de bom. A gente faz tanta coisa boa, né? E mostrar isso para todos. Aí a gente tem o LinkedIn como uma ferramenta extremamente poderosa, ela pega, né, o nacional, o internacional, né, e colocar, e é de graça, mostrar aquilo que a gente faz de legal. E fazer, né, para mostrar a gente tem que fazer. Então, tem as duas coisas juntas, né? Estou aí à disposição de vocês, se quiserem mandar mensagem, a gente pode contribuir de alguma forma também, né, respondendo alguma pergunta aí em outro momento. Tá bom? Beleza, então. Muito obrigado aí, Fabiana. A gente agradece muito aí a sua disponibilidade, assim, compartilhar esse conhecimento, essa experiência aí, tá? E tchau a todos aí. Até o próximo encontro, então. Tchau. Bom dia. Até mais.